Falei para vocês, então vamos só repassar brevemente. Falamos aqui no começo que, apesar de termos muita informação hoje, apesar de termos uma tecnologia que facilita a vida da gente na questão de ganho de tempo, ao mesmo tempo, essa mesma tecnologia pode atrapalhar muito a sua vida no quesito emagrecimento. Gente, quantas vezes já caiu lá no seu WhatsApp, ou no seu Instagram, ou no seu Facebook, ou mesmo no Google, aquelas promessas milagrosas lá, assim, emagreça não sei quantos quilos em 7 dias. Só que aí você vai ver, restringe um monte de coisa, e aí você sai cortando um monte de coisa. Gente, dieta restritiva, no primeiro momento, ela realmente pode te fazer emagrecer, porque você vai estar comendo menos, então, consequentemente, você vai emagrecer. Mas sabe o que vai acontecer? Você vai voltar a comer, porque é o que a Sônia falou aqui, ó, testemunho da Sônia. Quando a Sônia começou comigo, eu lembro a primeira vez que a Sônia entrou comigo ao vivo, que a Sônia contou que ela já tinha tentado vários outros métodos. Olha a Soninha comentando aqui, ó, verdade. Que a Sônia já tinha tentado vários outros métodos de emagrecimento, já tinha caído nessas promessas milagrosas. E não só a Sônia, gente, eu. Vocês vão conhecer um pouco da minha história lá na MED, vão ver que eu vim de um processo de emagrecimento onde eu vivi esse meu dia do chega, que eu tô falando para vocês. E eu quero que hoje você viva o seu dia do chega e escolha, a partir de hoje, fazer algo muito diferente por você. O que eu tô aqui para te propor é transformação definitiva de vida. Então, quando eu falo para você o seguinte, olha só, é possível você emagrecer a sua mente, para que o seu corpo emagreça, para que você adquira a sua autoestima e que isso seja algo definitivo para a sua vida. Sabe por que eu estou dizendo porque isso aí é possível? Porque é possível, porque eu vivo isso todos os dias, porque eu ensino centenas de mulheres a fazerem isso. E é o que eu estou aqui para ensinar você também. Para emagrecer, vou afirmar de novo para você, para emagrecer você não precisa deixar de comer o que você gosta. Porque você não deve rotular um alimento como proibido ou como permitido. Porque não existe um único alimento que seja capaz de engordar ou de emagrecer. O que a gente tem que encontrar é um equilíbrio na alimentação, onde você desfaz essa mentalidade de dieta, de viver em dieta, e que isso é uma vida infeliz, que você é convidada para ir em determinados lugares, você não vai porque você está de dieta. Aconteceu isso com a Sônia, a vizinha chamou para comer um bolo, né? Hoje ela vai, mas ela não ia porque vivia de dieta. Então, quando você transforma essa sua mentalidade, quando você aprende, e é isso que eu tô aqui para te ensinar, a mudar a sua mentalidade em relação à sua, o seu relacionamento com o alimento, tudo vai começar a se transformar na sua vida e você vai emagrecer. E o melhor, você vai emagrecer, você não vai ter reganho de peso. Então, vamos lá, primeira lição de hoje, não pare de comer o que você gosta. Às vezes você tá lá pensando agora assim, tá, Nutri, mas e aí? Eu vou comer o que eu gosto, mas e quantidade? Como é que eu faço? Você vai começar de hoje em diante a prestar atenção em você antes de comer qualquer coisa. Vai, sei lá, vai tomar café da manhã, vai fazer um lanche, vai fazer qualquer refeição que seja, você vai começar a prestar atenção na sua saciedade. A partir do momento que você começou a prestar atenção na sua fome, você vai prestar atenção na sua saciedade. Sabe o prazer, a sensação de você abrir um armário, ver que tem lá uma peça de roupa que você gostava demais e que ela não te servia, e de repente você veste, e aquela calça fecha, aquela saia entra, aquela blusa fica folgada, os botões não ficam mais abertos, esgarçando, você consegue subir um zíper, você consegue movimentar braço. Gente, essa sensação é extraordinária. Essa sensação é deliciosa. Então, eu quero que você, de hoje em diante, estabeleça esse compromisso comigo, como você estabeleceu agora, de me permitir te ajudar a transformar a sua vida. Então, se você é aquele tipo de pessoa que sobe na balança de manhã, que sobe na balança à tarde, eu quero que, de hoje em diante, você não faça mais isso durante esse tempo que você estiver comigo. Eu não quero que você olhe para peso, eu quero que você se preocupe primeiro com você. Primeiro que você se preocupe em compreender, em aprender a compreender as suas emoções e de que forma essa emoção está influenciando na sua alimentação. Então, o que você vai começar a fazer a partir de hoje? Fazer as pazes com o seu alimento.
De hoje em diante, você vai começar a olhar para alimentos diferentes. Se você cortou o pão francês com medo de engordar, começa a olhar para ele e falar: o problema não é com você. O problema é que eu não me controlo diante desse pão e eu não sei comer só um. Eu como dois, eu como três, eu como quatro. E aí você não entende essa sua emoção e você está levando essa emoção para a alimentação, né? Eu já atendi e já acompanhei mulheres destruídas emocionalmente, destruídas. Com marcas, não só marcas emocionais, mas com marcas físicas de emagrecimentos que fizeram com que essa pele ficasse detonada, que tivesse falta de nutriente, porque fizeram restrição absurda de caloria, porque começaram a cortar um monte de coisa que não era para cortar, e esqueceram, e na verdade nem que esqueceram, e não souberam, não aprenderam, ninguém ensinou para elas o fundamental, que se o cérebro está acima da boca, ele é muito mais importante do que a boca, gente. Então tudo que está aqui acima vai gerir, vai direcionar tudo aquilo que eu fizer daqui para baixo. Então, a partir de hoje, se conecta com você. Quero que vocês façam uma coisa. Eu quero que vocês peguem uma folha. Não precisa ser agora, não, mas pode ser na hora que terminar essa live. Eu quero que você pegue uma folha e que você escreva a seguinte frase e que você assine embaixo. A partir de hoje, eu me posiciono diferente ao meu respeito. A partir de hoje, eu vou me posicionar diferente ao meu respeito. E eu quero que você assine isso aí como se fosse um contrato que você estivesse estabelecendo com você e comigo. A partir de hoje, eu quero ser agente de transformação na sua vida, como eu tenho sido na vida das meninas, como eu tenho sido nas pessoas que me seguem aqui no Instagram, porque se uma coisa que eu não tenho é apego à informação, a conhecimento. Eu acho que conhecimento só faz sentido realmente se for compartilhado. Não adianta nada eu estudar tudo que eu estudo e guardar tudo para mim e não transformar a vida de ninguém com isso. Não faz sentido. Nem a minha vida é transformada, para falar a verdade, se eu fizesse isso. Fiquem comigo, me permitam ajudar vocês, conduzi-las nesse processo que pode ser lindo na sua vida, que pode ser prazeroso, que você pode sim alcançar seu emagrecimento de maneira leve, de maneira descomplicada, de maneira prazerosa, a partir do momento que você compreender essa relação das emoções com a sua alimentação. Um beijo, que Deus abençoe, até amanhã. Mais um degrau para você aprender a se conectar com você e alcançar o seu emagrecimento de maneira descomplicada, definitiva, prazerosa. Um beijo, um beijo, um beijo.